Olá, gente linda, paz do Senhor para todo mundo, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo de tônicos? Pois é, serão mais de 100, hein? Aqui nesse canal você tem tônico pra caramba! Esse hoje é de número 87, vamos lá! E olha lá que maravilha! Quem foi o tônico escolhido para fazer o nosso cabelo crescer esse mês? Pois é, ela, a rúcula! Você não conhece a rúcula? Gente do céu, meu marido come isso aqui direto. Eu também gosto, um pouquinho, porque ela é um pouquinho amarguinha, mas eu gosto. Olha só, olha que maravilha. Olha, rúcula perfeita para fazer tônico capilar, para crescer o nosso cabelo. Você não sabe para que serve rúcula no cabelo? Dá uma olhada aqui embaixo no box de informações que eu vou deixar tudo para vocês, tá? Nós vamos direto pro vídeo sem enrolação, que eu detesto vídeo que fica enrolando. Então, o que nós vamos usar? O meu vinagre de alho, sempre que eu só uso vinagre de alho no meu cabelo, precisamos de um potinho com tampa, tá? Lavadinho, ó, esterilizado, para você fazer o seu tônico. Vamos lá, então, fazer o nosso tônico de rúcula. O que que precisa, pastora? Nada, só a rúcula. Você vai pegar a rúcula, pode pegar o cabinho também, ó. Cabinho, tá vendo? Nós vamos pegar com o cabinho, sim, com o cabinho. E nós vamos colocar o cabinho. Gente, tudo que Deus fez é perfeito. Eu sei que tem gente que fala, ai não, pra fazer tônico, pra fazer remédio é só a folha, só não sei o que, não. Tudo que Deus fez é perfeito e tudo nós vamos usar sempre o cabinho. Até a raizinha, se tiver, você pode colocar lá dentro. Só tirando que vai ficar feio no vídeo. Mas eu geralmente eu coloco tudo, até essa parte do finalzinho aqui, ó, de raiz, tudo pode ser aproveitado num tônico capilar, tá bom? Deixa eu fazer bonitinho aqui, né, pra mostrar que é a rúcula. Então, rúcula no potinho. Nós vamos cobrir com o nosso vinagre, que já tá aqui no copinho pra ficar bonito no YouTube. Vamos lá, tem que cobrir, hein? Olha, gente, sem segredo. E que maravilha esse alimento que Deus criou, hein? Nossa, esse cresce muito. Tudo que é verde, você pode ter certeza que cresce muito e vai te trazer saúde pro seu cabelinho. Saúde, crescimento e tudo de bom, né? Olha isso. Rúcula. Cadê o... Aqui é a minha rúcula. Então... Tônico que vai fazer o nosso cabelo crescer esse mês é o tônico de rúcula. Lembrando, 7 dias macerando, tampado porque o vinagre evapora e dando uma mexidinha de vez em quando, tá bom? Então tá, tônico de rúcula é o nosso tônico que vai fazer o nosso cabelo crescer este mês. E obrigado a todos vocês que ficaram até o finalzinho do vídeo. E não fica com dúvida não, hein, se o tônico funciona, se não funciona... Faz o teste, depois você me conta, tá bom? Vou deixando agora algumas informações para vocês aqui no vídeo, porque a planta pode ser utilizada inteira, tá? Desde a casca, do caule, das folhas, dos frutos, do que você quiser, tá bom? E aí, como funciona o nosso folículo capilar, tá bom? De todo mundo é igual, se funciona para um, vai funcionar para o outro. Informações sobre o vinagre, porque eu só uso vinagre nos meus tônicos e na minha cabeça, eu amo... Se inscreve aqui no canal número 1, mas também se inscreve no canal número 2, tá bom? E Jesus Cristo está voltando, não esquece. Pensa nisso com carinho. Estamos mesmo agora vivendo o final dos tempos, tá? Mas fica no canal, amo a vida de cada um de vocês e em breve eu volto com mais vídeo de tônico.